Osotô dramática. Certo jovem, certo dia, desistiu da caminhada, sentou-se à beira da estrada e esqueceu seus ideais. Era a estrada da vida, mas o jovem inseguro nem pensava no futuro. Ir em frente? Isso jamais. Ao passar seus companheiros por aquele mesmo caminho, ao vê-lo ali tão sozinho, perguntaram: o que faz? Você não pensa na vida, no futuro que há em você? E o jovem dizia: pra quê? Ainda é cedo demais. Aos 20 anos de idade, entre prazer, festas, bebida, ele diz: pra que pensar na vida se eu tô feliz demais? Aos 40 anos de idade, ele olha o seu caminho, ele vê que tá sozinho e ele fica triste demais. Aos 60 anos de idade, ele ainda tava ali. Sua força enfraqueceu, o cabelo embranqueceu, a idade o abateu e ele ficou desesperado demais. Aos 80 anos, ele levantou-se e pensou em ir em frente. Mas aí, infelizmente, já era tarde demais. Bonito, não? Reflexivo, não? Oh, então fica ligado aí, ó. Tá, levanta, vai de atrás, porque a vida, minha filha, meu filho, coisas queridas, a voa, passa no já. Uhum. Toca reto toda a vida, vai atrás do teu sonho, pra que não fique tarde demais. Um beijo pra vocês. Osotô dramática.